turbo vento mais forte, tornando o ambiente fresco e arejado, menos barulho, proporcionando bem-estar para toda a família. O ventilador turbo possui baixo nível de ruído, você pode conversar tranquilamente, assistir TV e manter o ambiente confortável, arejado e sempre ventilado. As três velocidades permitem adequar o nível de ventilação à sua necessidade. As velocidades de máxima turbo, média conforto, mínima silencioso, são ideais para dormir com o vento moderado e com silêncio garantido, proporcionando uma noite de sono tranquila. Permite ampliar a distribuição de ar pelo ambiente, deixando-o mais agradável e ventilado. Inclinação vertical, direciona o fluxo do ar, ajuste fácil e seguro para distribuir melhor o ar e deixar o ambiente mais agradável. Fácil montagem e desmontagem, o ventilador possui montagem e desmontagem rápida, prática e fácil de limpar. A grade frontal com 40 cm é removível, simplificando a lavagem e garantindo a circulação de ar de qualidade e sem poeira. A base antiderrapante traz segurança, pois evita que o ventilador escorregue durante o uso. Gostou desse produto? Adquira já no primeiro link da descrição ou no comentário fixado.